Meus amigos, palavra bonita está em Romanos 15, 21, que é para nós no dia de hoje. Diz assim a Escritura: antes, como está escrito, aqueles a quem não foi anunciado verão, e os que não ouviram o entenderão. Está falando aquele povo que nem a lei de Moisés conheceu, nós os gentios. E nós não ouvimos, mas nós, o que acontece conosco desde aquela época, simplesmente cremos nele, quer dizer, entendemos ele. Olha, às vezes você fica meio assim na vida. Por que Deus não fala comigo? Fala. Mas hoje ele fala pela palavra. É outro sistema. A palavra cresce diante de você, lendo a Bíblia ou escutando a pregação. Por isso, todo dia lê a Bíblia e sempre que possível vá à igreja ouvir a pregação. E na hora da pregação, não converse com ninguém. Se a sua esposa vai com você, o seu marido, não fica abraçadinho não, fica ali prestando atenção que Deus vai falar e você vai ser abençoado. Veja essa pessoa que foi abençoada e eu já volto. Está feliz, irmã? Está feliz? Ela não conseguia se movimentar, ela tinha dificuldade em se movimentar, sabe? Mas agora ela pode. E agora? Está livre? Gostei disso. Amém. Agora eu quero orar com você. Meu Deus, obrigado, porque nós, os gentios, não tínhamos contato contigo, mas quando ouvimos o Evangelho, o Senhor nos salvou. E hoje somos teus, queremos ser teus. E Deus, agora eu abençoo essa pessoa, repreendendo todo o mal que está na vida dela. Eu digo: mal, saia, vai embora, em nome de Jesus. Amém.